pastores eles conheceram o profético, mergulharam no profético, uma igreja profética em Ribeirão Pires. Mas nós sabemos que muitas igrejas não aceitam o profético, ainda não entendem o profético. Você acha que dá para caminhar direito uma igreja que não aceita o profético hoje em dia? A gente, respondendo isso de uma maneira... eu acho que a gente, quando a gente mergulhou no profético, o próprio pessoal que estava na igreja não entendeu de começo. Né? Muitas pessoas se chocaram com o profético. Porque o profético é o oposto da religião, né? E assusta um pouco nas assusta. Pessoas. Então, o profético é muito oposto da religião. E quando a gente começa a quebrar a questão da religião, né, para entrar no profético, um costume que você tem de muitos anos, né? Então, a gente começou primeiro a brigar dentro da igreja. Eu acho que... começou dentro da igreja e hoje as pessoas que estão na igreja já aceitam o profético, né? Mais fácil hoje, não vou dizer todos ainda, né? Mas já entendem. Hoje a gente teve escola profética já desde, estava falando? Dois anos, né? Mas as igrejas fora, parte? As outras igrejas? Não, dentro é mais fácil. Mas estou falando das outras igrejas, que dá para caminhar sem o profético? Você sabe se dá para caminhar sem o profético hoje, não dá para caminhar sem o profético, porque o profeta ele vem revelar, né, às vezes aquilo que ainda está, né, em oculto, né? Então a gente caminhar sem o profético é uma igreja com os olhos tampados e os ouvidos tampados, né? Ela não consegue ter realmente uma direção correta, né, daquilo que Deus tem para ela. Então a gente está com a religião, indo junto com todo mundo, né? E quando a gente entende o profético, a gente entende que cada um precisa ter algo particular com Deus. Porque o primeiro passo de você conhecer, você vai na igreja, você conhece Deus. Mas daí é o primeiro passo. Depois você começa você precisa a conhecer a Deus a partir de um relacionamento, não daquilo que você ouviu de alguém, né? Você começa a se relacionar com Deus. Deus nos chamou para nos relacionar com Ele, né? E eu acho que grande parte da igreja hoje não estão com relação, talvez, né, com alguém que ouviu, alguém que ouviu daquele que outro que ouviu. Então, eu acho que as pessoas hoje precisam ter esse conhecimento de Deus, né? Porque o profeta é aquele que ouve de Deus, né, para trazer para o povo, né? Então, eu acho que a gente precisa mergulhar mais na questão do profético, de conhecer a Deus. E com relação às igrejas de Ribeirão, eu acho que alguma coisa começou, né, mas ainda tem muito, muito caminho para muita coisa para caminhar ainda. E falando do pastor Dani, que veio de uma igreja, vamos dizer, mais tradicional, pentecostal tradicional, eles olhar para você ou saber o que acontece dentro da sua igreja, não vão achar que você se desviou? Os pastores? Eu não sei se eles ficam sabendo, né? Mas se vocês começarem a abrir no canal as manifestações, eles vão ficar vendo e sabendo. O que você acha? Qual é a reação deles? Eu acho que a reação não vai ser boa, não. Não vai ser boa, não. Talvez. Pode ser que eles falem assim, poxa, não, a gente tentou ensinar esses meninos o caminho, mas eles se perderam no meio do caminho. Eu lembro de um se agora. Se perderam. Eu lembro de um agora se que perderam. Foi ministrar lá na igreja e a gente tava numa busca frenética. E ele, na hora que ele subiu no púlpito, ele começou a se tremer inteiro, ele não entendeu, ele não sabia o que que era. E ele foi ministrar e ele falou, rapaz, eu não tô entendendo até agora o que aconteceu naquele altar, em cima daquele púlpito, né? É, e depois ele falou, rapaz, eu não, nunca tinha, né, tido uma experiência dessa. Lembrei de um pastor também, que veio do pentecostal, ele foi pregar na nossa igreja, nós estávamos nesse mover de unção tremendo, e unção de riso, de alegria, e aí ele começou a pregar e ele olhou para trás, pastor, não sei o que... Eu tô querendo rir aqui, eu tô me segurando para não rir, não sei o que tá acontecendo. Mas manifestação, mas é muito bom, né? É muito bom, muito bom. Eu acho assim que uma das coisas também que
tem atrapalhado bastante as igrejas é o entendimento dos cinco ministérios. Isso é algo que a gente começou a buscar há muitos anos atrás, né? Mas você fala assim que a gente se move de uma maneira plena já nos cinco ministérios, não. A gente ainda estamos apanhando, né? Então, assim, eu acho que... Mas tem um entendimento. Tem um entendimento, mas você se mover, assim, estruturar a igreja totalmente, então, assim, ainda existe muito essa coisa, essa questão que a gente vê na igreja tradicional de os ministérios, por exemplo, ser mais importante que o outro. Nem o pastor ser mais importante que o profeta, o evangelista é aquele itinerante que aparece de vez em quando, o profeta tem que sempre calar o profeta, porque senão ele acaba com a igreja. Então isso é um problema, a questão dos cinco ministérios. Dentro das igrejas tradicionais isso é para mim, hoje eu tenho essa visão que é escancarado, que não consegue, não entende. Não tem esse entendimento dos cinco ministérios. Então, assim, o pastor ele ainda é o máximo. Vamos supor que Jesus tivesse feito, né? Quando ele declara isso lá em Efésios, dos cinco ministérios. Vamos dizer que ele colocasse patamares. O pastor é o primeiro patamar, né? Quer dizer, hoje o apóstolo é o primeiro. O apóstolo, depois vem o pastor. Depois o mestre é aquele, é professor de escola dominical. O profeta é aquele doido lá. Nós não podemos dar muita liberdade para ele, senão ele acaba com a igreja. E o evangelista ainda é bom porque ele traz gente para a igreja, né? Ele traz o evangelista. Então, assim, mas se fosse colocar patamares, né? Não foi isso que Jesus falou. Né? Cinco ministérios não é um maior que o outro, né? A gente, claro que a gente entende a questão do apostólico, né? O profético, a gente entende isso. Só que essa como a gente pode dizer? Esse trabalho, ele precisa ser muito bem entendido, né? É que isso daí muito bem entendido. Vem da nossa origem católica romana, isso, né? Que tem isso, um clero, isso, um bispo, isso, hierarquia, isso, né? Sim. Isso. Aí, querendo ou não, os evangélicos... Isso atrapalha bastante. Vem ao mesmo pensamento, né? O maior vai subindo a escadinha, né? Isso, porque isso faz com que, por exemplo, como se fosse... torna a igreja uma coisa muito corporativa, muito empresarial, por exemplo, assim. Ah, hoje eu estou chegando na igreja, se eu quero fazer alguma coisa, eu vou ser o cooperador. Aí, se eu for um bom cooperador, eu vou ser um diácono. Opa, já estou subindo. Se eu for um diácono, assim, que gosta, que ama a palavra, que busca a palavra, talvez eu vou ser um presbítero. Aí, depois do auge, eu vou chegar a ser um pastor. Eu vou sentar lá em cima... Dentro de igrejas muito grandes, quase nunca esse patamar é alcançado. Então assim... Você então... vai chegar ao presbítero no máximo então, e vai ficar lá. Meu, aonde que está escrito na Bíblia que tem que ser assim, dessa maneira? O meu pai dirigia... Né? Não estou criticando uma maneira assim, destrutiva disso, mas estou falando assim, você precisa ter uma hierarquia? Precisa, mas essa questão dos valores, né? Também... Que eu sou presbítero, sou mais importante que ele que é diácono. Não, peraí. O diácono, meu, se a gente pegar na igreja batista tradicional, o diácono ele é um a um com o pastor. Ele só caminha ao lado do pastor. Não tem presbítero. Não tem. Batista. Então. Mas só que é interessante. Essa desvalorização, entendeu? O ministério da libertação é fundamental. Muitas pessoas estão presas em feitiçaria, presas em maldições familiares, presa no pecado, no vício. E Deus está levantando uma geração forte para libertar os que estão cativos. Porque a Bíblia fala para isso se manifestou o Filho de Deus, para desfazer as obras do diabo. Então Deus está levantando a sua igreja para libertar os que estão presos. E Deus quer levantar a sua vida, Deus quer levantar o seu ministério. O tempo está acabando, estamos nas últimas horas, nos últimos minutos. Deus quer levantar um ministério de libertação forte. Por isso, aproveita agora, aproveita esse super promoção, super oferta, 10 e-books sobre cura e libertação. Aproveita enquanto há tempo, aproveita essa oferta. Link na descrição, vai durar pouco tempo.